Celebramos hoje o terceiro domingo do tempo comum e o Papa Francisco convidou-nos para que nesse domingo celebrássemos o domingo da Palavra de Deus. A gente celebrou um domingo dos pobres, agora da Palavra de Deus, que deve ser luz no nosso caminho. O Evangelho de hoje é tirado de Mateus e ele é um Evangelho decisivo na vida de Jesus. Começa dizendo que João Batista foi preso. Jesus estava lá na Judeia, na beira do Jordão, com os primeiros discípulos de João que passaram de João para seguir Jesus. E de repente, João é preso, começa a perseguição. Já tinha uma encrenca do templo, dos sacerdotes, dos doutores da lei, que iam tirar satisfação com João. Quem é você? O que você está pregando? Quem te dá autoridade? João é preso. Jesus, com aqueles poucos que estavam com ele, decide de trocar de lugar. E Mateus diz assim, olha, ele saiu de lá e foi para Galiléia e chama um texto do profeta Isaías e fala, terra de Zabulon, que é um pedaço da Galiléia, terra de Neftali, que estava assim ao longo do rio Jordão e do lado do lago da Galiléia. Ele diz, terra, né, dos pagãos. Terra dos pagãos, né? E ele diz, olha, lá era um lugar de uma grande escuridão, mas brilhou uma luz. E na sombra da morte, né, abriu-se um caminho de luz, de esperança. Então Jesus troca de lugar. Da Judeia, onde estava toda a força da proposta religiosa, do templo, dos escribas, e vai para um lugar meio abandonado, que o povo não era religioso. Ou tinha muita mistura religiosa. E aí, diz assim, ele também largou Nazaré, a cidadezinha pequena, e foi para Cafarnaum, que era a cidade grande ali da região, na beira do lago, onde tinha muito comércio. Então Jesus troca o deserto, onde ele foi logo depois do batismo, e vem para a região mais fértil, né? Onde também os romanos fizeram um porto, Cesareia, com as guarnições romanas para poder se valer do trigo que se plantava na Galiléia. Bom, o Evangelho vai dizer o seguinte, que Jesus começou a pregar. Ele resumiu numa frase a sua pregação. Ele diz, convertei-vos, né, porque o reino dos céus está próximo. Então, a proposta de Jesus muda de vida. Vamos nos converter. E aí ele sai andando ali pela beira do lago e vê dois irmãos que estavam puxando as redes. Um era Simão, que depois ele chamou de Pedro, e o irmão dele, André. E ele diz, né, segue-me, eu vou fazer de vocês pescadores de homens. Não vai ser mais pescador de peixe, pescador de homens. E o Evangelho diz que eles largaram as redes e começaram a seguir Jesus. E um pouquinho mais para frente, ele viu outros dois irmãos aqui, dois irmãos ali, e um era Tiago, e outro era o irmão dele, João. E ele também falou, né, segue-me. E o Evangelho diz que eles largaram a rede, largaram o barco, e largaram o seu pai. Na verdade, eles estavam largando a profissão, estavam largando os afetos da família, o pai, que o pai representa, para entrar na aventura
de seguir Jesus. E eu vou terminando dizendo, o que é esse reino que Jesus prega? Eu podia resumir em três pequenos pontos. Esse reino de Jesus, em primeiro lugar, é a compaixão, para que Jesus acolhe quem está sofrendo. É paralítico, coxo, faminto. Então, a gente introduzir no coração da nossa vida a compaixão para com as outras pessoas. Segundo, devolver a dignidade. O leproso estava jogado no lixo. Jesus cura o leproso, devolve essa dignidade. Cura o cego. O cego pode ver, pode viver. E Jesus só diz, quando também ele perdoa o pecado, diz, ó, pega a tua cama, vai embora, mas não peques mais. E terceiro, Jesus introduz uma esperança nova na vida das pessoas. Esse é o significado do reino, que a gente tem que voltar a ser pessoas que têm sentido na vida, que colocam a solidariedade, a partilha, no lugar apenas da busca do dinheiro, do sucesso. Esse é o convite nesse Evangelho que começa a aventura de Jesus na Galileia, seguir Jesus e fazer o que Jesus fez, amar como Jesus amou. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.